Eu falei de três tentáculos de uma gestão. A senhora está falando da educação, a saúde. Como é que anda a saúde do município de São Bento? É, boa pergunta. Eu sempre falo em alguns podcasts que eu vou, sobre saúde. Eu, como mãe de três filhos, eu sempre me preocupei com a questão da saúde. Por isso, hoje, eu lancei o meu nome à disposição para que as pessoas observem essa minha visão de carinho, essa minha visão de mulher, de mãe, para com a cidade de São Bento. Hoje, São Bento precisa de uma maternidade com urgência. A gente observa hospital, crianças, mães, gestantes, tudo ali, sabe? Em um só local. E eu acredito assim que São Bento lá precisa ter a disponibilidade de criar um local específico para aquela área da saúde, que são as mães, uma maternidade, um hospital infantil. Então, esse carinho, essa visão, todos que entraram ainda não tiveram. Saúde, a senhora diria que está sucateada. Não, ela não está sucateada, ela precisa de cuidados. Não tem quem cuide. Tem quem cuide, porém, você dizer que você vai fazer e não fizer, você passa por ser mentiroso. Então, se você faz um plano de governo e ali você diz que vai cuidar de uma população, a população não é brinquedo, eles não são de plástico, eles não conseguem se consertar. Nós estamos falando de pessoas. E a partir do momento que você trabalha com pessoas e você promete algo que ali mexe com os sentimentos dela, principalmente quando você fala de saúde, que é o que mais nós precisamos em um município, você mexe com o sentimento, ali as pessoas acreditam e votam em você. Mas é triste quando você promete e você não cumpre. Então, por esse motivo, a cidade de São Bento, ela anda, não anda com boas, não está em boa situação devido a esse não cuidado, sabe? A senhora disse que não está sucateada, precisa de cuidado. Precisa de cuidado porque o dinheiro ele vem, né, para que ela tenha aquele cuidado, né? Você vai estar trabalhando com pessoas doentes, pessoas que estão precisando daquele cuidado. E a partir do momento que o dinheiro vem e você não coloca aquele cuidado necessário, as pessoas vão sofrer. Então a cidade de São Bento está doente também. Está na UTI. Está na UTI.